Saudações pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Esse daqui é um vídeo que eu acho que eu já tô devendo há muito tempo para vocês, de como matar processos no terminal. Sua máquina travou, o que que você faz? No caso, eu tô aqui no Papel S, você tem algumas coisas que você deve checar, mas é basicamente como matou. Um amigo meu fez um vídeo há muito tempo atrás e por isso eu tô devendo isso. Mas vamos lá, sem parar de enrolação. Travou, o que que você faz? No Linux eu te recomendo a basicamente usar o terminal. Daí você, na sua distro você tem que ver o atalho de teclado, não é que eu estou usando aqui Pop! OS, é a normal, a Shift T, Windows T, Super T, mas eu já tirei. Se você quiser definir um personalizado, você pode vir e pesquisar nas configurações. Se eu escrever direito, configurações, inserção aqui de keyboard, de teclado. Eu estou usando o Pop! OS, o seu pode ser meio diferente, mas você vem para customizar os shortcuts. É que tem vários tipos, você pode personalizar atalhos para tudo. Você até pode criar atalho personalizado. Eu não testei, mas deixa eu, sei lá. Deixa eu testar aqui. Deixa eu definir pro Windows T, por exemplo. Teste. Isso aqui você pode adicionar o que você quiser. Super T. E ele executa um comandinho personalizado. No caso, a gente vai pegar o dos terminais. Terminal. Você pode ver, no caso, botei para as teclas Ctrl Alt T. Mas se eu quisesse aqui, era só adicionar outro shortcut, sei lá. Mutar o Windows T de novo, que nem tava. É, ele tá desabilitado, substituir. Você pode executar os seus próprios comandos personalizados. Deixa eu tirar esse outro, que eu prefiro Ctrl Alt T, que é o mesmo das outras distros. Pelo menos. Um modifier. Mas você pode personalizar isso. E aí, você tem o seu terminal. O que que você faz agora? Você pode ou matar um negócio pelo nome do processo, no caso do Firefox, que eu até dei o exemplo. Você pode dar simplesmente kill all, mata tudo que tem esse nome. E é importante escrever certo. Kill all, acho que é. Kill all? Acho que é kill all. Firefox. Matar tudo que tem o processo Firefox, ó, morreu. No caso, você também pode fazer, se você não sabia o nome do seu processo, tipo, sei lá, abrir a Pop Shop, um processo completamente aleatório. Eu não sei o processo, sei lá, tô dizendo aqui, kill all, é importante você escrever certo. Pop Shop. Provavelmente não é esse nome. Aí, ó, né? O processo localizado. Como é que eu faço se eu quiser deletar? Você pode simplesmente ver pela posição do mouse. Aqui, ó. Olha só como o mouse tá normal. Quando eu der Xkill, ele vai ficar assim, ó. Agora, no que eu clicar vai ser fechado. No caso, o próprio terminal. Posso fechar qualquer coisa com isso. E esse é o formato. Inclusive, ele mostra aqui. Obviamente também, se você quiser, você pode simplesmente vir no gerenciador, mas daí é um pouco mais pesado, tá? Vim monitor do sistema. Se tiver daí que você pode também selecionar, que tem bastante opção, tem cada processo. Também mostra aqui os recursos que está gastando aqui, vocês podem ver as estatísticas do meu computador, esse emaranhado de fio. Tem até stand de arquivos também para você ver o seu armazenamento. Inclusive, nossa, eu já consegui gastar 5% do meu HD. Mas tem várias formas aqui. Mostra o processo. Aqui tem as ideias mais certinhas, se você quiser. Mas é bem simplesinho. Mas se você quiser, deixa eu abrir um processo aqui para eu não sair matando que eu não sei. Aqui, ó. Deu até ver que mexeu. Abri um terminal aqui, vamos lá.
Terminal, a gente pode pesquisar aqui. Terminal. Nome da tava terminal suave. Vamos lá. Fechou? Aí, ó, fechou. Presta atenção, porque se você parar algo que parar algo indevido, você pode criar algum problema, como ele próprio diz, tem perda de dados, tal. E se travar, tem paciência, né? Espera um pouco, mesmo sendo o terminal sendo mais leve do que se pegar e ficar tentando massacrar o botão de fechar a janela. Mas essa daqui foi uma pequena dica. Tem outras formas também, faça do jeito que você preferir. Azul Terminal, além disso, é uma vantagem muito grande, porque você pode dar outros comandos. Com mesmo abrir o Firefox por aqui também, Firefox. Aí, ó, abriu. Inclusive é muito legal porque você tem todos os logs aqui. Inclusive, deixa eu testar uma brincadeirinha aqui. Que eu tenho quase certeza que vai funcionar. Sudo Nautilus. É importante acertar a sua senha. Aí, ó. Então dá pra você trabalhar de. Eita. Então dá pra fazer aqui. Trabalhar aqui no caso. Você tem todos os logs, ó. Logs é uma dica bem interessante também. Bom, mas como eu não gosto de ficar enrolando muito, eu acho que eu já fiz o. Vocês têm outras maneiras, por favor me indique, mas essas são as que eu particularmente considero mais simples, principalmente o terminal. Eu particularmente prefiro o X-Kill, porque você consegue matar sem saber o processo. E mesmo no monitor você tem que ficar pesquisando qual que é o processo. Não dá pra fechar? Não sei. Mas isso daqui foi bem simplesinho. Espero que tenham gostado. E falou!